Fala pessoal, beleza? Nesse capítulo aqui a gente vai ter que buscar, galera, todas as partes da armadura de ouro. Vamos começar aqui por cima. E vai faltar um pouco pra gente, né, cara? Deixa eu ver como é que é. Ok, aparentemente. Aqui. Certo. Aqui a gente vai ter que mudar de. Por aqui mesmo. Ah, eu esqueci como essa tela é chata, cara. Acho que com o dragão a gente consegue. Se livrar melhor. Vamos ver. O dragão é bem melhor. Muito mais fácil. Certo, ou não? Tem algum lugar aqui, mas não fala exatamente o que é. Ok.
violento. Tem alguma coisa ali mesmo? Ah, já entendi, galera. Aqui a gente já pegou. Fazer o seguinte. Pra cá. Ah, e aqui a gente consegue ver. Ali tem uma bota de ouro, tá vendo? Pode ser que seja ali. Tá, mas como é que é isso? A gente constrói, deixa eu só ver. Legal. Mas é tão bonitinho, por que você faz mal?
sua parte. Ela pega todas elas e entrega ao ferreiro para te dar a arma. Beleza. Aqui tem parte.
Beleza, pessoal, vamos para mais uma parte agora. Porta mesmo. Essa daqui. A gente segue em frente. Ah, isso mesmo, vamos lá. Já até sei qual parte que é. Era difícil, agora tá facinho. É lá mesmo. Vamos lá, no começo dessa tela aqui, você tem que fazer uma corrida. Tinha que ser muito rápido. Era com, agora lembro que é com certeza com o leão. Poxa, mas precisa do porco, cara. E agora? Pode ser que não, né? Velocidade máxima, endereço ligeiro, derrete bloco de gelo, se for nada, não for nada não. Pulo duplo, não, bolas muito pesadas, banar, endereço ligeiro, não afunda na lama, é impossível de pulo duplo, velocidade máxima. Impossível de você. Coisa ali embaixo, mas como é que eu acesso ali?
Oxi, como assim? Oxi. Essa parte é nova. Opa. Espera aí. Pera aí, atenção, escavação são perigosas, a não ser que você tenha um bom olfato.
sim, pessoal. Legal. Ainda tem partes aqui, cara. Pera aí, eu peguei tudo ali. Certo, então quer dizer que não é aqui mais não, mas sei lá embaixo mesmo, mas se precisa do pouco, como é que eu vou passar?
mais. Ok, então pegando todas. Agora a gente chega lá. Vamos ver se aqui foi, aqui tá completo. Beleza. Agora é seguir, vamos seguir em frente aqui. Sem medo, se frente. Esses bichinhos é chato, hein? Escondido aqui, quer dizer me ver. Quer dizer me ver, mas não acerta. Tchau. Olha, bicho ousado. Vamos entrar aqui. Ah, a gente voltou pra cá. Tinha muita coisa pra explorar aqui, cara. Ah, vamos lá. Entrar nessa porta. Opa, é aqui, né? Ah, tá. Talvez nessa. Que tinha desse lado aqui mesmo?
saindo, né? Muita coisa para explorar desse lado aqui, vamos ver. Ah tá, aí você é o mestre lanceiro que o rei enviou de outro reino para nos ensinar umas técnicas novas. Eu? Excelente, por favor, fique na plataforma central para que, nos mostre o que sabe fazer. É só seguir as minhas ordens para defender ou desviar das lanças, pronto? Defesa esquerda, defesa direita, defesa esquerda duas vezes, defesa acima, agora defesa esquerda, esquerda, direita, esquerda, defesa esquerda ou era para direita, desvie, depois defenda a esquerda. Defesa em cima esquerda. Tenho certeza que você só está cansado ao longo da viagem. Vamos sentar novamente. Ué, não defendi não? Defesa esquerda. Ah, tá, foi mal. Ela tá tendo desviado. Filha da mãe.
quebra as pernas, mano. Formação é muito rápida. A esquerda, direita, esquerda duas vezes, em cima, esquerda, direita, esquerda, defenda esquerda ou era direita, desvie, depois defenda a esquerda, ok. Defenda em cima. Agora defenda esquerda, direita, esquerda. Esquerda. Desvie duas vezes a lança. Ah, incrível, guarda real pra ainda melhor com o seu treino, por favor. Beleza. Pega tudo. Nananana. Ok, deixa eu só dar uma olhada onde eu tô aqui. Beleza. Ok, vamos então pra. Olha, tá se formando a espada. É a espada? Acho que é uma espada, enfim. Vamos lá. Aqui não dá. Tem que ser lá de fora. Aqui são dois, hein? Caraca, vamos lá. Pra cá, né? Cara, eu acho que isso aqui eu já peguei, mas enfim.
Beleza, mais uma parte, pessoal. Tabela dos cinco, beleza. Temos mais uma ainda. Por aqui não, né? Acho que não. Pra frente aqui. Não sei se é bem aqui, mas aí já tinha uma parte aqui, a gente pegou. Não deve ser essa, lógico. Nada fala também que é na água, né? Eu vou continuar aqui. Que a gente já foi no episódio anterior, nos episódios passados. Não é aqui, então provavelmente. Será que é no alto? Não, acho que não deve ser no alto, não. Ah, é aqui. Ainda bem que a gente foi mais rápido vindo por aqui direto. Ah, pegue todas as partes e entregue ao ferreiro, tá em todos para criar a armadura suprema. Beleza. É, falta essa daqui, galera. Pessoal, vou ficar com essa gameplay por aqui. No próximo capítulo a gente já pega as duas que tá faltando, beleza? Deixa eu só
aproveitar que estamos aqui. Esse tiozinho, vamos ver aqui. Ele tá aqui, a gente consegue fazer alguma coisa? Comprar, tá ok. Legal. A gente tem agora a espada de ouro. O que é essa espada de ouro? Corta até matéria escura. 50% de chance de causar crítico. Beleza, vamos aqui. Vamos ver se a gente já consegue passar aquela parte que a gente vai precisar pegar o porco, cara. Sem um porco vai ser muito complicado. Vamos aqui. Era isso que eu queria ver, não era esse. Nossa, essa arma é muito boa. Mas tranquilo, vamos lá. Eu achei que com ela o laser tirava menos dano, alguma coisa assim, mas aparentemente não. Falta duas partes da armadura. É, a gente vai ter que pegar aqui. Pessoal, então a gente se vê no próximo capítulo, beleza? Até mais, galera. Grande abraço. Fui!